Bom, como eu coloquei aqui durante cerca de uma hora na sessão da Câmara dos Vereadores, nós temos que entender qual é a situação primeiro, né? Essa queixa que fez o vereador Alex, infelizmente eu não tive acesso a nome de paciente para que a gente pudesse trazer as informações de forma mais fidedigna. Ele me repassou ali agora alguns dados, né? Então, tomografia, nós tivemos problema com o funcionamento do equipamento, né? Como eu expliquei, com relação à energia elétrica, então com certeza não foi cobrado valor nenhum de exame de tomografia. Ele me passou outras situações que nós vamos averiguar sem dúvida nenhuma, mas de antemão digo que no Hospital São Camilo, tudo aquilo que nós temos habilitação para fazer não é cobrado de forma nenhuma do paciente SUS. Aquilo que nós não temos habilitação, nós também temos uma parte de medicina privada, que caso os familiares queiram, obviamente que pode-se fazer pagamentos naquilo que não é habilitado pelo SUS.